Por pior que seja o momento que a gente está passando, o mínimo que a gente pode fazer é respirar fundo, tentar acalmar, porque não adianta nada a gente ficar estressado, nervoso e deixar a mente sabotando a gente até a gente perder o controle. O mínimo que a gente pode fazer é falar para nós mesmos: vai dar tudo certo, fica tranquilo. Porque geralmente não tem ninguém para falar isso pra gente. Então, ao invés da sua mente ficar te sabotando, você não vai dar conta, é melhor você mandar a mente calar a boca e tentar ser o seu melhor amigo. Vai dar tudo certo. Calma. Respira fundo. Atividade física também gera endorfina. Já combate aí a depressão. Beber água, comer alimentos saudáveis, ter pensamentos positivos. Nem sempre a tempestade vem para acabar com a vida da gente. Às vezes ela vem só para limpar o nosso caminho. Então, das crises nascem oportunidades. Respira fundo, vai dar tudo certo. Nada é para sempre. Nem a crise, nem o momento de felicidade. A vida vai alternar isso aí. Então, na crise, respira fundo, vai passar. E no momento de felicidade, respira fundo e vivencia ao máximo. Nada é para sempre, tudo é mutável aí. Respira fundo, conecta com a sua respiração. Vai dar certo. Fique com Deus.